E aí pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo PlayStation. Corre pessoal para aproveitar as promoções de Assassin's Creed esse mês na Play Store. Selecionei aqui as melhores ofertas, ok? Bora lá? Assassin's Creed Rogue Remaster está saindo por R$26,39, economia de 67%, ok? Bora pro próximo? Assassin's Creed 4 Black Flag está saindo por R$29,99, economia de 70%. Se você tiver a Plus, ele sai por R$24,99. Bora pro próximo? Assassin's Creed Syndicate, ele está saindo por R$37,47, uma economia de 70% nesse jogo. Bora pro próximo? Assassin's Creed Odyssey, ele está saindo por R$49,99, economia de 75% nesse jogo. Assassin's Creed Odyssey Deluxe, para quem quer uma coisa mais completa, ele está saindo por R$68,99, uma economia de 70%. Se você tiver a Plus, ele sai por R$57,49. Bora pro próximo. Assassin's Creed Triple Pack. Ele vem com Black Flag, Unity e Syndicate. Ele está saindo por R$93,47, uma economia de 75%. Você vai levar 3 jogos, hein? Então é isso, pessoal. Corra para aproveitar essas ofertas, que elas vão até o dia 14/10/2021. Bora aproveitar. É isso, pessoal. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal. É nóis na LAN. PlayStation.